Tudo bem com vocês? Esse vídeo não vai ter intro, porque eu esqueci, então não vai ter como ter intro. E eu tô aqui com o Luiz, Pantera Negra. Isso mesmo. Isso mesmo. Luiz Pantera Negra é o seu dispor, rei de Wakanda. Wakanda, você sabe qual é essa Wakanda? Conhece? Eu não assisti o filme. Não? Por isso que eu tô te dando spoiler. Tá, quem que é o noob, quem que é o pro? Eu sou o noob, você é o pro. Galera, o tema hoje é Coringa. Coringa. Corinha! Está valendo, Luiz. Ok, meu filho. Deixa eu pegar algumas coisas que estavam no meu inventário, galera. Eu não tinha pegado antes de começar o vídeo. Mas é porque daquele outro vídeo eu fiquei com preguiça de ficar guardando as coisas. Aí eu fui pegando, entendeu? Ok, agora eu tenho que lembrar as cores do Coringa. Eu lembro totalmente, mas eu não lembro a cor da gravata dele. O tênis dele é de que cor? Eu não lembro, acho que é preto. Acho que é verde. É verde, isso mesmo. O que é a cor do cabelo dele? É verde, verde, é verde. Pois é, o cabelo acho que é escuro, mano. Eu vou fazer de escuro, entendeu? Não, acho que eu vou fazer de claro. Que eu acho que é assim. Tá. Eu vou pegar um verde escuro falando nisso, ainda bem que o Luiz lembrou. O que eu falei? Pegar aqui de boa. Agora, galera, é só começar a fazer a roupa do Coringa. Lembrando que eu tenho que fazer de noob, galera. O Luiz tem que fazer de pro. Humberto, depois, e agora a gente tem também que ir pensando no próximo tema. Beleza. Ô, Luiz, lá vai eu fazendo construção de pro. Peraí, deixa eu quebrar aqui. Lá vai eu fazendo construção de pro. Galera, pra quem não sabe, agora eu e o Luiz... Iniciamos uma nova série que se chama Batalha de Construções. E também vai ter Noob versus Pro junto. Mas eu achei que era a nova série do PKXD. Tá, também. A gente iniciou uma nova série no PKXD. Na verdade, nem iniciou, né? A gente só falou que iniciar no vídeo. A gente gravou. E aí, falando nisso, vai estar o... Não, mentira. Deixa pra lá, o que você ia dizer? Nada. Ok. Era o segredinho dele. Nada, não. Nada, não. Agora que eu achei que... Agora que eu achei o cor de pele. Tem cor de pele, Luiz. Cor de pele? Tem. Vou dropar... Se quiser, eu dropo lá na cama. Não. Humberto, a cor do Coringa, você lembra qual que era? Lembra? Lembro, Luiz. Por quê? Ah, a cor de pele dele. É. É um clarinho, mas é uma cor de pele que eu peguei.